Vou dar uma caçadinha aqui nessa lagoa. Belezinha aí, a B19X 5.5, gazão 55 kg, pistão aliviado. Pessoal, eu já fiz um disparo bem ali assim, ó, nesse pé de licuri, num frango d'água. Eu vou lá, ele deu uma voadazinha ali, eu vou lá, se eu achar eu mostro para vocês aí. Aí a caçadinha aí, ó. Primeiro frango d'água, eu acho que é frango d'água, pessoal. E se não for frango d'água, você vai me desculpando aí, viu? Pelo menos é o primeiro frango d'água que eu abato em toda a minha vida. Eu vou dar uma pausa e vou lá buscar e já mostro pra vocês. Pronto, pessoal, voltando, ó. É frango d'água? Fala aí na tua região se é frango d'água esse aqui. Nunca matei esse aqui. Vou botar aqui do lado da carabina. Eu acho que é um frango d'água. Acho que é a fêmea. Que o macho tem um pipãozinho. Um pra ver, ele é a tita, ó. Aqui nesse rio aqui. E acabei de fazer um disparo. Lá assim do outro lado, ó. Aqui assim. Dá mais ou menos pra ver o local exato. É aqui assim, ó. No frango d'água. E com esse aqui, ó. Na caçada de hoje é o segundo frango d'água, pessoal. Lá buscar e eu mostro pra vocês aí. Frango d'água que eu falei que ia bater ali do outro lado, ó. Já fomos lá, já pegamos, ó. Aí eu vou vincular esse vídeo aqui com outro aí, dois frango d'água com a carabina B19X 5.5 com um chumbo Gamo Cutren. Tá aí, pessoal, dois já dá um frito bom. A gente tá pescando aqui, ó. Eu já fiz um vídeo aqui, ó, pescando aqui. Só não deu pra filmar